Galera, se vocês quiserem assistir o show mais de perto, fica à vontade. Podem levantar das cadeiras, pode fazer se vocês quiserem. Pode começar. Opa! Filho Maria foi pro meu lugar. Depois de uma semana voltou pra casa. Ela é gastada, não podia me sentar. Eu vi aquilo, fiquei assustado. Maria chora, começou a me explicar. Vai entrar, não fui aliviado. Ele é graças a Deus, ela foi pro meu lugar. Problema da vida, só que ela vai me passar. Eu não vou deitar, não me engano. Ela não veio, só não me crescerá. E fruta, tem que estar no mundo. Será que é isso? Ele está no mundo.